pessoas, vou ver só duas pessoas aí pra começar, 5 mil pra cada uma. Então joga nos seus stories e me marca. Galera, dessa vez resolvi colocar pra vocês o meu xodózinho, que era meu carro de uso do dia a dia. Então tá aí, ó. Camaro SS, na cor exclusiva pra vocês, a 69 centavos no pacote promocional. Então joga nos seus stories, compartilha muito, então aí você vai estar concorrendo aí a duas pessoas vai concorrer a 5 mil reais cada uma. Vem cá pra vocês aqui, ó. Ó, escape full inox direto, stage 2 em G-Diesel, só de descarga. Só de descarga aí, stage, tem 15 mil reais. Peida mais que tacar a bosta nos outros. Aqui tem peida ele. Vem cá pra vocês verem aqui na dianteira aqui, ó. Olha que carro zero, velho. Olha isso aqui. Esse aqui pode ser seu, entrar em qualquer lugar do Brasil. Vai voar rapidinho, 69 centavos na promoção. Então clica no link e participa. Chama. Oh, é presepada do quê? Pode ser, você joga um pouquinho pra cá, vem, vai, beleza. Joga pra cá agora. Isso, vai. Aí vai tirando. Mais um de quem sai? Vai liberar o de trás. Vai! É esse cara aqui, velho! Tá rolando! Ó, você já tá pegando! Vai lá, PH! Ô, PH, ajuda o Felipe lá a segurar o para-choque! Ele vai agarrar nas correntes aí, ó. Vai. Tá acontecendo.
jeito eu tô errado. Você tá doido? Você tá não, mas já tá errado mesmo. Aí, rapaziada, ó. Igual o vídeo de trás aí, vocês viram aí. Ganhador da Scania Vermelha. Depois de muito tempo encontrei ele, realizei o sonho dele. Dessa vez agora eu vou realizar o sonho do Gabriel lá de Luiz Eduardo Magalhães, né? Tá aí o kitzão. Estamos dando grau aí pra sair de viagem hoje à noite, apesar do tempo. Tá cheio de chuva lá pra vocês verem. Lá tá chovendo, choveu agora mesmo. Olha lá, chuva lá na frente, tá até molhado ali o assalto ali. É isso aí. Gabrielzinho. Gabrielzinho Chuck Norris. Gabriel Polimés. O Alf. É ou não é? E aí, ó. Então vamos pra uma... mudar a vida de alguém, proporcionar a mudança de vida de alguém aí, que acreditou no nosso trabalho. Vamos estar entregando aí Luiz Eduardo Magalhães, a terra do caminhão, e sai um caminhãozão desse aí, vamos fazer a bagunça lá na cidade. E tá aí agora, agora é a sua vez. Sou o terceiro dono desse carro e você é o quarto. 66 centavos cada número, você pode ganhar esse camarada. Ô galera, não tem como eu mostrar pra vocês a real cor desse carro no vídeo, mas vocês não estão entendendo o laranjado que é esse carro, todo perolizado aí. Aí. Carro maravilhoso, galera. Sou o terceiro dono desse carro, sem retoque de pintura na lata. O único retoque que tem nesse carro foi que sim, ó, que eu peguei ele com raladinho aqui e eu mandei catar só nesse lugar aqui, ó. O único lugarzinho que tem. Sem retoque de lata, galera. Não tem um rasgadinho de banco, tem nada, tá trancado ali agora, mas eu vou gravar muito pra vocês ainda, pra vocês verem. E esse aqui já foi 20% em menos de 2 dias, hein, galera? Ó, só de Stage 2, a descarga desse carro, o ex-dono gastou 20 e poucos mil reais. É toda no inox. É daqui de trás até lá no motor. Toda no inox. Direta, dá tiro um atrás do outro. Foi chipado aí pela Engedias, né? Stage 2. Bota uma roupa da Engedias aí pra nós. Tanto que eu tinha o adesivo da Engedias aqui na traseira da Gabinho. Tirei, galera, porque foi polir o caminhão esses dias pra trás. Eu tirei. Depois eu quero colocar um terrebocão. Foi pra fortalecer meus parceiros, né? Vocês sabem quem é meus parceiros, tem moral comigo. Tá aí então, eu entregar lá em Luiz Eduardo Magalhães. A pezinha. Com a S10. O ganhador escolheu o caminhão baixo, né? Porém, ele me fez a proposta de eu levar o caminhão alto pra gente apresentar na cidade dele o caminhão alto, pra ver que realmente é alto. E lá na cidade dele, galera, vamos mandar baixar e eu vou arcar com todos os custos. E aí, eu vou ficar com os suportes alto e depois vou fazer outra pra vocês. Tenho vontade de fazer uma agora das novas no Bitruc. Então vamos fazer uma pezinha das novas aí no Bitruc pra vocês. Assim que eu baixar essa aqui, vou pegar o suporte e mais pra frente fazer outra pra vocês aí. S10ona, a diesel, 4x4. Automática, banco de couro, top. Não sei, mas pelo que eu vi no Instagram do ganhador, galera, ele tem um fusquinha amarelo. Então agora eu tenho um S10 e mais um caminhãozão no nome. O Gedão vai providenciar os documentos do caminhão direto pro nome dele, vai enviar Sedex. E o da S10 eu tô levando recibo preenchido no nome dele. Eu gosto de explicar os trem bem direitinho, né? É isso aí, sem detalhe. É top ou não é, Filipão? Olha o caminhão do Filipão aí, galera. Essa rodeira de alumínio dele comprou aqui na loja de... GFM, a gente vende as rodas ali, ó. Preciso. Chama. Ah. Dividido ainda, hein, galera. Olha lá, as rodeiras lá. Zé. É isso aí, então. Acredita, confia. Então é foto de você, eu sempre falo pra vocês aí, ó. Aprenda a aplaudir a vitória dos outros, que a próxima é a sua. Semana aí a gente fez 2 de Pix aí, o pessoal falou, sempre falar isso pra gente. Às vezes a gente participa, não ganha, fica contrariado, mas continua jogando. É isso aí, você acreditando na vitória. Uma pessoa vai ganhar. Essa pessoa, na hora, pode ser você. Então, acredita, confia. Na hora, pode ser você. O rapaz aqui jogou 3 vezes ele. R$8, R$10 e 6 e pouco. A de 6 e pouco foi a que ele ganhou o kit. É porque é um número premiado, galera. A hora que você compra, você já pega. É um número premiado da Loteria Federal. Então, não tem erro. E outra, eu sempre tô deixando ali pra vocês, lá no meu Instagram, os destaques, tá lá, todo sorteio do caminhão. A live ao vivo mostra todinho. O procedimento, o resultado, eu pesquisando o resultado da Loteria Federal, mostro pra vocês. Eu pesquisando o número dentro da plataforma, então não tem erro. Fechou, Tony? Então tá aí, ó. Confia, acredita que o carrinho meu de uso do dia a dia pode ser seu agora. R$69 acima de R$29. Acima de R$20, 69 centavos cada número. Você vai concorrer aí esse camarão aí, nas rodas 20, pneuzão tudo Michelin, sem detalhe. Esse é meu, hein? E agora é seu. Acredita, então. Boa sorte pra geral. Até o próximo vídeo, acompanha que agora vai ser loucura esse vídeo agora, hein? Vai ser um voo turbulento. Eu arrumei isso aqui, galera, pra mim não andar nada errado. Mas o certo era ter colocado o bico do caminhão lá em cima. Mas aí eu já tinha colocado o camaro, não medi. Ficou 1,5 metros pra fora aqui, ó. Então o jeito tá vai errado. Então tá certo. Se nós tá certo, nós tá errado. Mas se nós tiver errado, nós tá certo. Se eu for pra andar errado, nós nem sai de casa, não. Certeza.
Isso aí então, turma. Até o próximo vídeo. Deixa seu like aí, curte, compartilha aí. Se fosse você o ganhador desse kit aqui, qual seria essa reação na hora que eu chegasse na sua cidade? Eu quero ver aqui nos comentários.